Pais queridos, que o Senhor continue te abençoando, continue nos ajudando, continue estendendo as suas mãos santas e poderosas sobre as nossas vidas, sobre os nossos corações. Ele nos conhece, o Senhor nos conhece, o Pai, o Filho, o Espírito Santo sabe quem somos. Nos conhece por dentro, nos conhece por fora. E nesta manhã estamos aqui para a honra e glória do nome do Senhor. Vamos orar, né? Pai amado, aqui estou diante da tua presença, te pedindo perdão por meus pecados, por minhas falhas, por meus pensamentos, por minhas palavras. Senhor, eu te peço perdão, Pai amado, para que nada impeça de tu receber e responder esta oração. Senhor, eu te peço perdão, Pai amado, porque eu tenho a consciência, Pai amado, que eu sou pecadora, eu sou errante, eu não sou digna, Pai amado, eu não mereço, Pai amado, melhor dizendo, estar diante da tua presença. Mas eu estou aqui, Pai amado, graças a ti. Que o véu do templo se rasgou, a tua misericórdia é a razão para que eu não seja consumida. E eu estou aqui, Senhor amado, te pedindo, estenda as suas mãos sobre as nossas vidas. Abençoa-me, Senhor, alarga minhas fronteiras, se faz presente em minha vida. Protege-me do mal e livra-me das dores. Pai amado, aqui estou diante de ti, te pedindo, abençoa, Senhor, esta pessoa que está escutando esta oração. Alarga suas fronteiras, se faça presente em sua vida, proteja-o do mal e livre de dores. Senhor amado, fiel, poderoso, contempla as nações. O Senhor sabe, Senhor, as nações estão em guerras. Tenha misericórdia das nações. Senhor, contempla os missionários espalhados pelo mundo. Senhor, que possamos orar por cada um, venha livrar, venha proteger. Pai, contempla o Brasil, Senhor, que domingo é eleição, Senhor. Oh, Pai, tenha misericórdia do povo brasileiro. O Senhor sabe qual é o melhor. Senhor, contempla a América Latina. Contempla a América Central. Contempla a Ásia, salva almas. Tenha misericórdia, Senhor. Diante da tua presença, eu estou. E eu creio que essa pessoa que está diante da tua presença, tu nos garantes, Senhor amado, vitória. Eu sei, Pai amado, que orando, o Senhor vai ter esperança, vai ter resposta. Contei para essa pessoa que está com esta enfermidade, Senhor, com este nódulo, com este caroço, com esta, Pai amado, veia entupida, desentope veia, com este pulmão comprometido, com este estômago comprometido, intestino. Tu és médico dos médicos que tem essa bactéria, tu és médico dos médicos. Tu és o melhor remédio, o melhor antibiótico. E tu tem poder, Senhor, para repreender todos os laços, para queimar toda a enfermidade. Senhor, que os planos e os projetos do inimigo sejam deslacerados nesta manhã. Seja desfeito nesta manhã no poder do Cristo que morreu e ressuscitou por nós pelo sangue do Cordeiro. E no nome do universo todo-poderoso, nosso Deus, eu estou aqui diante de ti, Senhor, te pedindo misericórdia, te pedindo graça, te pedindo falar conosco, estenda as suas mãos, Senhor. Eu sei que tu tem projeto, eu não acredito no acaso. Eu não acredito em coincidência, eu acredito que tu marca encontro. Eu não acredito que a pessoa venha a este mundo, Senhor, somente para ocupar espaço. Mas eu acredito que tu planejaste há 2000 anos atrás, para que viemos a este mundo, Senhor, para que tenhamos uma missão a cumprir. E eu te peço, estenda as suas mãos. Contempla essa pessoa que tem a enfermidade, a infecção na garganta. Contempla essa pessoa que tem problema na vista. Senhor, tu és médico dos médicos, pode curar, cura. Tu continua fazendo milagre. Tu curou lá atrás, Senhor, o cego Jericó. E tu continua curando aquela mulher do fluxo de sangue. Pai, aquela mulher, Senhor amado, que tocou nas orlas dos teus vestidos. E quando alguém disse assim, alguém me tocou. Quando tu disseste assim, alguém me tocou. Veio um enxerido e disse, ah, mas tem tanta gente que te tocou. Eu creio que ali, Senhor, se fosse no outro, como te tocou, como fosse o dia de hoje? Como alguém te tocou? Claro que alguém te tocou, está cheio de gente, né? Mas, Senhor, de ti saiu virtude, alguém te tocou diferente. Que possamos te tocar diferente nesta manhã. Que possamos te tocar diferente nesta manhã. Eu te peço, tenha misericórdia de nós. Tenha misericórdia das nações,
Tenha misericórdia das mulheres. Tenha misericórdia dos homens que estão sofrendo com destruição dos lares. Tenha misericórdia desta criança que está sofrendo com pedofilia. Tenha misericórdia desse jovem, dessa adolescente, dessa mocidade, desse homem, desta mulher que está sofrendo com essa depressão. E tu pode dizer até aqui, não mais adiante, porque o poder está em tuas mãos. Eu estou diante da tua presença te pedindo visita. Entra nos hospitais, contempla a UTI, contempla quem está em coma, Senhor. Tu és médico dos médicos. Com uma palavra tu diz, levanta-te e anda. Porque o teu poder não mudou. Tu és o mesmo ontem e hoje. E que faremos mansão do teu santo nome. Uns confiam em carros, outros confiam em cavalos. Mas eu estou aqui e eu confio, Senhor, e faço menção do teu santo nome. Do Todo-Poderoso que manda e rege tudo isso aqui. O Criador de todas as coisas. Eu venho te pedir, Senhor, aonde estiver o mal. Aonde estiver, Senhor amado, a necessidade, a falta de alimento. Aonde estiver no corpo a falta de vitamina, a fraqueza nos ossos. Aonde estiver, Pai amado, todo mal, Senhor amado, eu venho aqui estar diante da tua presença no poder do sangue do Cordeiro, do Cristo. E no teu nome, universo, dono de tudo isso aqui, o meu Deus poderoso. E ordeno que este mal vá para a profundeza do inferno. E de lá não saia nunca mais. Senhor amado, que essa pessoa volte para testificar a cura. Eu estou aqui, Senhor amado, diante da tua presença, porque eu creio, porque eu confio, tu marcaste este dia para que eu possa estar aqui. A tua palavra é fiel. A tua palavra é poderosa. Quando tu diz que eu tenho, que eu clamo a mim, invoca-me. Aleluia. E te anunciar-te-ei, e te responderei, te anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabe. E eu necessito nesta manhã que tu me responda. Que o Todo-Poderoso, Senhor amado, me anuncie coisas grandes e firmes que não sei. Aleluia. Contempla este coração, contempla esta vida, contempla esta família, aplica o sangue de Cristo em suas vidas, em nossas vidas, ser conosco, dá-nos força. Pai amado, que o inimigo entenda de uma vez por todas que não o queremos. Que queremos ser filho do Criador de todas as coisas, que manda e rege tudo isso aqui. Que queremos o Cristo, o Emmanuel, o Messias, como único e suficiente Salvador. Somos teus filhos. Somos teus filhos. Que Satanás perca as forças. Que o inimigo das nossas almas seja deslacerado os seus planos, os seus projetos. Que seja triturado, deslacerado o que ele planejou nas nossas vidas. Abre as portas do céu, abre porta de emprego. Realiza sonho. Que essa pessoa, Senhor, que parou de sonhar, volte a sonhar. Que alguém frustrou, Pai amado, o sonho desta pessoa, Senhor, mas que seja desfeito no poder do sangue do Cordeiro. Aleluia. Eu creio no Senhor. Eu creio, eu sei em quem tenho crido. E tu nos garante vitória. Tu nos garante vitória. Quem crê verá a glória. A tua glória na sua vida e queremos. Eu creio, eu confio. E eu venho te pedir vitória para este povo, vitória para a nação brasileira, vitória para as nações, vitória para a igreja na terra. Pai amado, que naquele dia não viemos ouvir de ti, afastar de mim, maldito, que eu não vos conheço, passando tantos anos dentro de um templo, Pai, e nada, Senhor, fazemos, que nós viemos cumprir o ídolo glorioso, cumprir o teu chamado, fazer jus a tua palavra nesta terra, ser conosco, falar conosco, opera maravilha nas nossas vidas. Pai amado, aonde nós tocarmos, Senhor, que venha a cura, que tu venha curar. Aonde colocar a ponta dos nossos pés, Senhor, que as coisas venham a ser mudadas, Senhor, porque eu confio no Senhor. Pai amado, aqui estou diante de ti, te agradecendo por esta oportunidade feliz. E eu creio que tu já atendeste, que tu estás a trabalhar e estás respondendo esta oração. Amém, queridos, que o Senhor continue nos abençoando, nos dando vitória, sendo conosco, estando conosco, né? Eu vou ler o Salmo 112. Louvai ao Senhor, bem-aventurado. O título diz, a felicidade daquele que teme a Deus. Louvai ao Senhor, bem-aventurado o homem que teme ao Senhor, que em seus mandamentos tem grande prazer. Em sua descendência será poderosa na terra. E a sua descendência será poderosa na terra. A geração do justo será abençoada. Fazenda e riquezas haverá na sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Ao justo nasce luz nas trevas. Ele é piedoso e misericordioso e luz. Bem irá ao homem que se compadece, né? E empresta, dispora as suas coisas com juízo. Na verdade, que nunca será abalado, o justo ficará em memória eterna.
não temerá maus rumores. O seu coração está firme, confiando no Senhor, seu coração bem firmado. Não temerá até que ele veja cumprido o seu desejo sobre os seus inimigos. É liberal, dá aos seus necessitados a sua justiça. Permanece para sempre, a sua força se exaltará em glória. O ímpio verá isso e se enraivecerá, rangerá os dentes e se consumirá. O desejo dos ímpios perecerá. Salmo 112, do 1 ao 10. Queridos, confie. A felicidade daqueles que temem ao Senhor. Ouve ao Senhor. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor. Esquece os mandamentos. Aleluia. Tem grande prazer. A sua descendência, olha que promessa. A sua descendência será poderosa na terra. A geração do justo será abençoada. A fazenda e a riqueza haverá na sua casa. E a sua justiça permanece para sempre. Ao justo nasce a luz nas trevas. Ele é piedoso e misericordioso. Porque estás triste, porque estás angustiado, porque estás apavorado. Olha que promessa. A descendência. Ah, teme ao Senhor. Né? A felicidade daquele que teme a Deus. Se tu teme a Deus, imagina. Aleluia. E a sua descendência será poderosa na terra. E a geração do justo será abençoada. É só temer ao Senhor. Aleluia. Que o Senhor continue te abençoando. Abraça a sua alma. Dê vitórias a você, aonde, no seu trabalho, na sua casa, no hospital onde você trabalha, aonde você estiver. Que a partir de hoje, aleluia, o Senhor faça o sobrenatural na sua vida, que Ele pode. Peça para Ele, conversa com Ele, você tem acesso direto, você não precisa mais do sacerdote ou de alguém para intervir por você. A tua esperança, a nossa esperança, é o Todo-Poderoso, que manda e rege tudo isso aqui. Receba meu abraço, receba o abraço da minha família. E que o Senhor te abençoe e te abrace nesta manhã. Beijo, fica na paz.